galera, hoje estamos aqui para mais um vídeo no canal e hoje eu irei te falar sobre a adolescência dos meus parentes. Eu comecei entrevistando minha mãe e eu achei bem interessante a diferença da minha adolescência para a adolescência dela. Ela disse que todo segredo que ela tinha ou história que era próprio dela, ela escrevia num diário e depois ela pegava um cadeado, trancava o diário e ela tinha a chave que só ela podia abrir. Ela era como se fosse um livrinho que ela guardava todos os segredos dela. Eu fiquei tão impressionado com essa diferença que eu decidi entrevistar outras pessoas da minha família. É engraçado estar pensando que hoje eu estou aqui postando dois vídeos por semana falando sobre a minha vida, sobre os meus sentimentos. Bom, depois eu fui entrevistar minha tia Clara, de 37 anos, a pessoa mais romântica que eu conheço. E ela me disse que passava todo dia num site de relacionamentos, o Orkut. É como se fosse o avô do Facebook. E também ela ficava no IQC. Era tipo um chat, um WhatsApp da época. Ela conhecia pessoas que ela se apaixonava e depois nem conhecia pessoalmente aquelas pessoas. Gente, olha só o pânico. A internet era discada. Pelo telefone mesmo. E demorava horrores para conectar. E quando conectava era tipo um milagre, era muito difícil. Eu não teria tanta paciência assim. Se já com o Wi-Fi de hoje em dia eu perco a paciência. E por último fui entrevistar meu pai. Ele disse que quando ele era adolescente, ele adorava jogar basquete, futebol, na quadra da escola recém quando acabava a aula. E ele até se emocionou e disse para mim que eram tempos maravilhosos, que se ele combinava com um amigo, estava combinado. Não tinha que ficar confirmando. Não tinha celular, não tinha Facebook, não tinha WhatsApp. Ou até ligava para casa do amigo para poder combinar isso. É, acho que eu vou tentar fazer isso que meu pai me disse. Tentar ficar um dia sem celular, sem WhatsApp, sem YouTube. Deve ser legal. Tá aí um desafio. Vocês topam esse desafio?